Ixi, tá ouvindo o clock. Você tá com o clock aí? Tem clock aí? Dá pra ir outra música. Tá fácil aí? Vamos conferir só. Vai na incondicional. Incondicional. Tem clique. Não, zero. Então, é o fone? Fechou então. Eu tô com o fone funcionando. Não, mas tá aberto. PS, o clock simplesmente caiu isso aí. Eu tô ouvindo. Você tá ouvindo ou você Pô, com o fone agora, tá sem fone aí. Ah, porque você pediu pra você fazer. Dá um play pra ele. Não, dá um playzinho. Tava sem fone. Tava só com o pé. Sim, tava sem fone. Vai lá então. Vamos lá, sim. Caraca. Passar depressa e passamos pelo mundo e não imaginar você. Não importa o que vão falar, nem o que vão pensar.